A paz do Senhor Jesus. Dentro de 5 minutos, daremos início a um culto da Igreja Cristã Maranata, transmitido por esse canal. Convidamos você e sua família para participarem. Compartilhe esse link, passe para amigos, vizinhos, parentes, pessoas por quem você está orando. E juntos receberemos uma grande bênção do Senhor.
paz do Senhor Jesus, nós somos a Igreja Cristã Maranata e hoje, dia de terça-feira, é o dia de culto doutrinário, dia do programa Conversas Bíblicas, o conteúdo Conversas Bíblicas dentro do culto doutrinário da Igreja Cristã Maranata. E nós vamos então dar início a esse culto, eu convido aqueles que puderem a estarem de pé para um momento de oração, um momento de acesso à presença do Senhor. Em função desse momento solene, nós vamos estar nessa posição para orarmos ao Senhor. Senhor Deus, clamamos pelo poder que há no sangue de Jesus, pedimos a Tua bênção, pedimos, Senhor, o perdão pelos nossos pecados, pedimos o acesso à Tua presença, pedimos comunhão contigo, para que o ensino, Senhor, neste culto, chegue ao nosso coração, suba ao nosso coração, Senhor, e nos faça ter transformação de vida. Esta é a oração que fazemos em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Jesus. Aqueles que estiveram de pé podem se sentar. Nós vamos agora cantar um louvor ao Senhor. Vamos adorar a Deus com um hino. Na sequência desse louvor, o pastor Amadeu Loureiro estará na condução do conteúdo Conversas Bíblicas de hoje. Eu quero saudar a todos os nossos irmãos com a paz do Senhor. Nós vamos dar continuidade ao nosso assunto da semana passada sobre batismo, né, com o Espírito Santo. Nós falamos no programa anterior sobre o que é o batismo nas águas e hoje nós vamos dar ênfase ao batismo com o Espírito Santo. Nós estamos aqui novamente, pastor Wallace Rosetti. Pai do Senhor Amadeu, Pai do Senhor Alexandre, Pai do Senhor os irmãos pastor que nos assistem. Alexandre, Pai do Senhor. Nós vamos novamente continuar esse assunto. Vamos começar pelo pastor Wallace. Pastor Wallace, agora nós vamos falar sobre o batismo com o Espírito Santo. É diferente? Qual a característica, qual a experiência da igreja primitiva com o batismo com o Espírito Santo? Amadeu, eu vou ler primeiramente o texto básico aqui, que está em Atos Apóstolos, capítulo 1, verso 8, que diz assim: mas recebereis a virtude, ou seja, o poder do Espírito Santo, que há de vir sobre vós, e ser-me-eis testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia, Samaria e até os confins da terra. Então a palavra fala a respeito dessa virtude, dessa experiência maravilhosa que o servo de Deus tem que passar por ela, né? Falando dessa bênção que o Senhor mostrou que haveria, que após o homem ter uma experiência com Deus, ele precisa, né? Ele deveria desejar e viver essa experiência da palavra. E a palavra diz que o Senhor haveria de nos dar o Espírito Santo para que pudéssemos testemunhar em todas as partes, como Jerusalém, né? Que era até um lugar difícil, né? De ser anunciado isso, porque Jerusalém, onde que Jesus morreu, onde passou toda aquela situação, onde ele foi morto e tudo mais, teria que falar na Judéia, né? A Judéia era um momento de... A igreja vivia muitas perseguições, né? E também Samaria, que fala justamente falavam com judeus, né? Então, toda a tradição.
e os confins da terra, aí inclui eu e você, a nós, né? É. Que vem trazer para nós esse momento glorioso que nós temos nós podido... Nós somos os confins da terra. No fim da terra, que é para os gentios, né? No fim do mundo. É. Os confins da terra, que está incluído a igreja gentílica, né? Que é muito importante para nós esse aspecto, né? Então, hoje, nós temos vivido isso. O batismo com o Espírito Santo é fundamental na vida do homem que quer testemunhar o poder. Testemunhar o poder como? Não é o poder nosso, não é aquilo que nós falamos, que fazemos, mas é aquilo que o Espírito Santo faz através do servo do Senhor que é batizado com o Espírito Santo. Alexandre, eu vou fazer uma pergunta para você. Alguns evangélicos, principalmente os históricos, né? E você já é crente desde nenê, não é? Evangélico. Por que há um grupo de evangélicos que diz, que afirma que o batismo nas águas e o batismo com o Espírito Santo são a mesma coisa? Há um grupo que diz isso. Quando você é batizado nas águas, esse batismo nas águas já significa o batismo com o Espírito Santo. É correto isso? Bem, primeiro que explicar por que eles pensam assim é difícil, né? Porque não tem nenhuma base bíblica desse tipo de posicionamento. Primeiro, nós vemos o seguinte, como que se definiu bem as coisas? A Bíblia, ela define muito bem essas coisas. Em relação ao batismo nas águas, batismo com o Espírito Santo, a Bíblia não deixa qualquer dúvida. A primeira é quando João Batista, ele avista Jesus, ele define, olha, eu vos batizo com água, mas aquele que vem após mim, ele os batizará com o Espírito Santo e com fogo. Ou seja, é totalmente distinto aquilo que nós falamos. O homem, ele, o pastor, o ministério, ele tem a ordem de Jesus, né, para batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mas ele não tem a ordem de batizar com o Espírito Santo. Nós temos até um fato, né, que quando Paulo impõe as mãos, eles são batizados. Paulo impõe as mãos, mas Paulo não batiza. Ele até pergunta ao grupo, vocês foram batizados com o Espírito Santo? Eles disseram, eu nem sabia que existia o Espírito Santo. Olha só, um grupo que recebeu a palavra, eles foram batizados no batismo de João e não sabia nem que existia batismo com o Espírito Santo. Tiveram experiência, receberam a bênção, fomos salvos, coisa tudo certo, mas como é que eles iam prosseguir dali? Eles vão ficar no histórico, por exemplo, eles foram batizados, foi até em Atos 19, 2, né? Atos 19. Então, Paulo disse-lhes, recebeste vós já o Espírito Santo quando crestes? E eles disseram, nós nem ainda ouvimos que haja Espírito Santo. E eles disseram, sou batizado em quem? No batismo de João. Mas Paulo disse, certamente João batizou com o batismo do arrependimento, dizendo ao povo que cresce que após dele havia de vir, isso é Jesus. Olha só como é que define muito bem, até histórico, cronologicamente, os atos. E os que ouviram isso foram batizados em nome de Jesus. E Paulo impôs as mãos sobre ele e eles receberam o Espírito Santo. Então nós vemos que, como que as coisas se distinguem, bem definidas, bem delineadas. Alexandre, eu acho que o capítulo 19 do livro de Atos, eu sempre digo, né, quando discuto sobre isso, que o livro de Atos é a fisiologia da igreja. Você não pode... Deus usa, o Espírito Santo usa o livro de Atos, que é o único livro histórico, né, podemos dizer assim, histórico do Novo Testamento, para descrever os 30 anos, os 30 primeiros anos da igreja, né? Então, o capítulo 19 do livro de Atos ele é totalmente assim, ele é muito claro a respeito de batismo nas águas e batismo com o Espírito Santo. Não tem como você negar. Alguns dizem, querem justificar, dizendo que o batismo com o Espírito Santo era uma experiência para aquela igreja naquele período, o cano ainda não estava pronto e tal. Uma série de coisas pode se discutir. Mas que esse capítulo é claro para mostrar batismo nas águas e batismo com o Espírito Santo, não tem nenhuma dúvida. E o próprio, há evidências disso tudo na vida da igreja. Mas continuando dentro dessa linha, como o pastor Alexandre colocou, eu trago agora para você o seguinte. Wallace, qual a importância do batismo com o Espírito Santo na vida do crente? Vamos usar hoje,
a igreja hoje, no mundo que está vivendo hoje, a experiência da igreja. Qual a importância do batismo com o Espírito Santo hoje na vida da igreja? Amadeu, vou mencionar um texto em Efésios, capítulo 1, verso 13, diz assim: em quem também vós estáis, depois que ouviste a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, e tendo nele também crido, fostes selados com o Espírito Santo da promessa. Então, o batismo com o Espírito Santo é fundamental para o tempo que nós vivemos, que é o tempo do breve, para preparo para o arrebatamento. Por quê? Porque vamos ouvir o som da trombeta. O som da trombeta não é som de corneta, não é alguma coisa, não é nenhum barulho. Só vai ouvir, como diz, ó, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Então, o batismo com o Espírito Santo é que vai dar o homem condição de discernir o tempo. É a candeia acesa. Candeia acesa. É aquela parábola que o senhor conta das 10 virgens, né? As loucas e as prudentes, né? As loucas não tinham azeite na candeia, né? Não levaram consigo, certo. Não se prepararam para o momento. E as prudentes, não, elas tinham azeite. Então, o azeite é a benção aqui que o pastor Alexandre mostrou aqui, né? O fogo, né? A benção, o azeite, exatamente, o fogo, né? Nesse momento, nessa hora, né, da noite, de trevas, as trevas, né? Tal. Quer dizer, a candeia é acesa porque a luz é a revelação. Então, por isso a igreja, a grande experiência do batismo com o Espírito Santo para a igreja no momento, né, Alexandre? Bom, Amadeu, inclusive, se nós pegarmos os hinos bem antigos, do século XIX, eles falam maravilhosamente a respeito do Espírito Santo, da ação dele na igreja. Então, não tem como ser dispensado o batismo com o Espírito Santo, que é a beleza, que é, como nós foi falado aqui, né? Ele traz a luz, aclara as Escrituras, ou seja, ele mostra a vida que está na Escritura. E outra coisa, e ele, lá em Tessalonicenses, quando fala do momento do breve, ele fala o seguinte: ele detém a ação do adversário. Então, a igreja, ela é protegida, ela é guardada pela ação do Espírito Santo, que está plena em nossos corações, e esse que detém a ação do iníquo. Ou seja, a iniquidade, ela é afastada de nós pela ação do Espírito Santo, pela plenitude dele em nossas vidas. Quando nós temos a bênção dele, é a indispensável bênção do transbordar do Espírito Santo. E até maravilhoso isso, Amadeus, porque a palavra de Deus fala assim: o momento é Espírito Santo sem medida. É algo extraordinário. Quando você fala Espírito Santo sem medida, eu até falo assim, tipo, é como se fosse despejar e começou a encher o vaso. Começou a encher. Transborda. Alguém, peraí, vai entornar. Não, deixa. Até entorno, deixa, transborda, não vai desperdiçar nada. Mas está caindo, é para cair mesmo, porque não tem. A fonte, ela é inesgotável. É vida eterna, vida abundante. É a vida do Espírito Santo na igreja. A igreja não pode dispensar isso. É assim que ela vence a oposição. Vem o engano, vem a palavra. Como é que ela vai distinguir com tantas vozes o que é a voz do pastor, o que não é? Só o Espírito Santo, que é a própria vida dele. Wallace contou a experiência dele lá no programa anterior. Você falou que você foi batizado com o Espírito Santo antes de ser batizado nas águas. Sim, antes de ser batizado nas águas. Você teve uma experiência de batismo nas águas. Agora, nesse caso, Wallace, aí, Alexandre, aí você, meu irmão, que está assistindo, pastor também e tal, quando você tem um irmão na igreja que não foi batizado nas águas, ele está para ser batizado nas águas, mas ele já foi batizado com o Espírito Santo, você não tem o que constar. O Espírito Santo já testificou. Já, né? O Espírito Santo já disse que foi tá no pronto. Seminário de principiante, né? Na hora que tem aquela aula do batismo, ele foi batizado. Às vezes foi batizado ali. Nas águas, não 3, tem, 4 né? meses não, depois. Constar para quê? Já foi batizado com o Espírito Santo? Né? É. Se Jesus batizou com o Espírito Santo, por que eu não vou batizar nas águas? Essa é a observação. Porque nem Jesus precisou ser consultado, foi batizar para o João. Exato. Amadeu, agora, nós já falamos mais de uma vez, eu acho, mas é muito bom ressaltar para aqueles que ouvem que quem batiza com o Espírito Santo é Jesus. Não existe outro. Exato. Porque às vezes a gente ouve por aí outras figuras que são criadas para batizar. Então, quem batiza é Jesus Cristo. Não existe outra palavra não fala há outro sobre nome, isso. Não há outro nome. Então, mas isso é claro, né? Isso é uma coisa assim. Vamos dizer o seguinte, vamos dizer didaticamente por que só Jesus batiza com o Espírito Santo. Porque uma é que ele derramou o sangue dele, que é a vida dele. Ele diz, o Espírito está no sangue. O Espírito está no sangue. Então, Jesus, quando morre na cruz, derrama a sua vida. Profética. É. Então, quer dizer, ele derramou a sua vida. Se essa vida que veio da eternidade, desde o início, o que acontece? Nós lemos no início da Bíblia, lá no início, no princípio criou Deus os céus e a terra era sem forma e vazia, e o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Não havia nada, é o caos, mas a vida estava ali.
que é o Espírito Santo. A vida existia antes de nós, antes de tudo. Então, esta vida é que está em nós, é essa que transborda em nós, que é o Espírito Santo, essa vida desde a eternidade. Então, quer dizer, como é que você pode vincular alguém além de Jesus nessa criação, que ele estava no princípio da criação? Quem mais estava no princípio da criação? É Jesus, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, e nós temos essa plenitude de vida. Outra coisa que eu abri para vocês aqui, que os irmãos estão assistindo, é muito interessante, nós, né, depois do Pentecostes, a figura, já no período do Espírito Santo, né, do batismo com o Espírito Santo, a ênfase de Paulo sobre a igreja como corpo. Em alguns momentos no Evangelho, Jesus, ele se passa pela figura da igreja. Vocês perceberam isso? Por exemplo, na tentação, então, como é que o adversário, como é que Jesus, Filho de Deus, permite que aquela ousadia do adversário tentá-lo? Jesus ali, ele está no lugar da igreja, a prova que a igreja enfrenta. Ele como corpo de Cristo. Ele transporta como figura para a igreja. No batismo, a mesma coisa. Porque João, quando viu Jesus, João disse, não, eu não vou te batizar, não. É muito pesado para mim. Não, você não vai. Que é isso, eu sou o último profeta do Velho Testamento, rapaz. Eu vim e aquele que me falou a seu respeito, disse que eu não sou digno de tirar, né? A sandália dos pés, não é isso e tal? Aí ele disse, não vou no Jesus. Não, mas você vai ter que fazer isso. Você vai ter que cumprir a justiça, ou seja, a profecia. Então, o que era a profecia? Ele ali, o batismo nas águas ali, ele tipificava a igreja, a necessidade que a igreja, como corpo de Cristo, tinha que passar por aquele momento. Só que o Espírito Santo veio sobre ele como pomba. Por quê? Porque ele não tinha pecado. Ele era perfeito, ele era Deus. Entendeu? Então o Espírito Santo veio sobre o esofal de pomba. Mas ele cumpriu o profético. Agora, sobre nós é fogo. Né? Sobre nós é fogo. Então, João diz assim, eu careço de ser batizado com o seu batismo. Não é que eu vou te batizar. Eu preciso ser batizado com o seu batismo. Então ele diz assim... Entendeu? Está muito claro nisso aí, a diferença entre o batismo nas águas e o batismo com o Espírito Santo, não concorda? E é maravilhoso essa distinção. O batismo com o Espírito Santo traz experiências novas, né? Por exemplo, não, como nós falamos, não tem manifestação nenhuma, pode ser um batismo. Se eu batizar com o Espírito Santo, não, isso não nós tem queremos manifestação conversar. Nenhuma. Isso aí, vamos, já que você já entrou, vamos falar. O batismo com o Espírito Santo, tanto você como o Alexandre vão falar, precisa vir no momento do batismo com o Espírito Santo com dons espirituais? Não necessariamente precisa. O batismo com o Espírito Santo, ele te prepara, o Senhor é como diz o selo, né? O Senhor está te dando uma experiência nova e os dons espirituais é a consequência. Agora, que momento? Não, às vezes, eu, por exemplo, fui batizado com o Espírito Santo, os dons só foram aparecer meses depois, né? À medida que foi buscando, o Senhor foi dando os dons. Não existe essa obrigatoriedade. E aí, Alexandre? O próprio texto de Joel fala, né? A sequência de atos, né? Batizarei, derramarei meu espírito sobre toda a carne. Pronto. Aí seguindo isso aqui, vossos filhos terão visões. Vem toda a sequência depois, são os dons espirituais que seguem. É a sequência. São os atos que um não atropela o outro. Wallace, você quer ver uma coisa? Não, pode continuar. Só uma colocação, ele falando sobre a igreja. E aí está falando do corpo, né? O batismo aí é para quem já é igreja. Exato. Né? Não é toda a carne, não é o mundo todo. Não é o mundo todo. Não é o mundo, né? todo, isso é interessante. Mas, ainda dentro dessa linha... O batismo com o Espírito Santo, ele há uma coisa que às vezes, nós às vezes erramos, às vezes, e os movimentos pentecostais de uma forma geral, criaram como se diz assim, normas que não são bíblicas. Por exemplo, há um dia alguém orou levantar as mãos e tal, isso é uma coisa, pode acontecer. Agora, você criar regras, vamos lá.
no dia que Paulo orou lá pela igreja em Éfeso, eles foram batizados pelo Espírito Santo e falaram em línguas. É uma coisa, pode acontecer. Poder, pode. Mas Paulo não diz que isso era uma regra. Tanto que ele foi batizado com o Espírito Santo e não há, na descrição do batismo com o Espírito Santo de Paulo, nenhuma evidência que ele tenha tido naquele momento um dom. Entendeu? Com certeza. Então, é por isso que a gente fala. Agora, pode acontecer você ser batizado com o Espírito Santo e ter um dom ali na hora, ter uma experiência de dom. Mas nem sempre isso acontece. Nem é o sempre. Que acontece. E uma coisa interessante, Amadeu. Que é baseado nesse texto, alguns dizem que só é baseado com o Espírito Santo quem fala a língua estranha. É, não é isso, né? Ainda tem tantas não evidências. Não tem isso na Bíblia. Não, isso na Bíblia. Não afirma isso. Às vezes você... Tem pessoas que têm outros dons espirituais que não têm dom de línguas. Rapaz, você tem dom sem ser batizado com o Espírito Santo? É isso que pode. E tem uma coisa interessante. Até ministério, você tem ministério, que é o ministério do Espírito, né? Que o ministério não é, não é da letra, é do Espírito, ou seja, você tem que estar pleno do Espírito Santo. E a pessoa tem uns que não falam língua estranha. Tem pastores nossos que não fazem isso. Claro, quer claro. Dizer, então, você nem foi batizado com o Espírito Santo, você é pastor. Santo, como? É interessante. Pastor Barros, que foi o presidente do presbitério, né, durante muitos anos, Pastor Barros não falava em línguas, mas ele tinha interpretação de línguas. Pois é. Aí você sabe dos mistérios sem saber aquilo que é o segredo. Interessante também, Amadeu, só para que a questão de desmistificar esse contexto, né? Que às vezes as pessoas têm uma ideia, né? De vai ser batizado com o Santo, o céu vai abrir, vai crescer fogo, né? Todo esse contexto. Eu lembro quando meu batismo, eu fui batizado com o Espírito Santo e eu não senti aparentemente nada, assim, não foi nada diferente. Eu abri a palavra, o senhor confirmou, tal, tudo bem. Mas quando teve a próxima aula, aí que veio a bênção do Senhor, né? Assim, de fisicamente sentir, uma manifestação, tá, uma manifestação, né? Não, de quebrantamento. E foi numa aula seguinte após ser batizado. A minha experiência de batismo com o Espírito Santo era um culto de madrugada. Jonas era o pastor. Era uma madrugada para os jovens. O senhor queria batizar com o Espírito Santo. Já tem uns 40 jovens. Rapaz, tinha gente caída pelo chão, chorando. Rapaz, eu não tinha uns 30, rapaz, chorando, agarrado e tal, no final do culto. Aí o João, o senhor revelou que batizou dois com o Espírito Santo. Eu falei, como dois? Tem um monte de... Tem uns 20 aí. Fazendo festa aí, né? Tem uns 20 aí quase morrendo e tal. E eu não sentia, igual você, seco. Não sentia nada. Tranquilo, sequinho. Amadeu. Aí quando terminou, que eu cheguei lá fora e tal, encostei no muro e tal, decepcionado, né, professor? Frustrado, né? Frustrado e tal. Aí Jonas bateu no ônibus, você foi batizado com o Espírito Santo. Eu digo, como? Não senti nada. Não, mas foi. Ele não falou mais nada, não entrou em detalhes. Rapaz, 3 dias depois, rapaz, eu estava na faculdade, rapaz, tive um momento de quebrantamento, uma coisa impressionante. Fala. Não, você falou assim, interessante, porque as pessoas, elas confundem a sensação humana da carne, carnal, com aquilo que é espiritual. É. E os Espírito Santo não tratam com emoções. Às vezes, fulano, fiquei emocionado, não. Nós somos quebrantados, visitados, abençoados com a presença do Espírito Santo. Agora, emocionados não. Emoção você pega no teatro, você pega numa história triste, numa história alegre, o que for. Mas a ação do Espírito Santo é diferente. Inclusive, quando a reação de cada um no batismo é totalmente diferente. Só permitindo uma experiência aí, um irmão nosso, ele anotou na Bíblia dele, nesse dia tal, assim, eu não era batizado ainda, eu estava começando a caminhar. Ele escreveu na Bíblia dele, eu fui batizado com o Espírito Santo. Aí eu fiquei curioso, mas como é que foi? O que aconteceu? Foi de noite, né? Eu sei que não aconteceu nada. Eu sei que eu fui batizado naquele dia. Eu sei que eu fui batizado. Não senti emoção nenhuma, senti nada, eu sei que fui batizado. É que eu fiquei pensando, ah, é assim então? Não tenho aquela emoção? É, pode até ter. Aquela exteriorizar alguma coisa. Mas assim, a pessoa que acha que é emoção, o agito da carne, é uma manifestação do Espírito Santo. Não tem nada uma coisa a ver com a outra. Aí você que está nos assistindo, que não é batizado ainda com o Espírito Santo, busque essa bênção. Né? Quem vai te batizar com o Espírito Santo é o Senhor Jesus, né? E Ele é que faz isso. Né? Nós fizemos aqui, nós estamos encerrando o programa, falando a diferença entre batismo nas águas e batismo com o Espírito Santo. Isso é muito importante, o batismo com o Espírito Santo nesse momento de trevas, é a candeia, a parábola das virgens, né? As loucas e as prudentes. As prudentes tinham azeite. Azeite, quer dizer,
candeia acesa, no momento, né, a revelação, batismo com o Espírito Santo. No livro de Atos diz que recebereis a virtude do Espírito Santo para ser testemunha, exatamente nessa caminhada, nesse momento difícil que nós estamos vivendo, mais ainda nesse momento profético que nós estamos vivendo aí do breve. Nós estamos encerrando o nosso programa e eu queria, por último, fazer uma colocação aqui com os pastores. Aqueles irmãos que ainda não tiveram a experiência do batismo com o Espírito Santo, mas que desejam ter essa experiência, que ouviram aqui e entenderam, o que que eles deveriam fazer para buscar essa bênção, Wallace e Alexandre? Amadeu, há um texto bíblico lá em Lucas que fala a respeito disso. Pois se vós, sendo maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais dará o Pai Celestial o Espírito Santo àqueles que lhe o pedirem. Então, quem não é batizado, usa a palavra. Pede ao Senhor, busca o Senhor, ore o Senhor e o Senhor vai te atender. Amém? Amém. Concluído, né? Porque é o Espírito Santo, é o Pai e não vai negar. Você pensa assim, ó, não, o Pai não vai negar essa bênção. Amém. Nós estamos então encerrando essa nossa conversa bíblica, nosso segundo episódio aqui. A todos, a paz do Senhor. Vai chegar.
Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Você assistiu o programa Conversas Bíblicas, você teve acesso a um conteúdo doutrinário. Também cantamos louvor ao Senhor e agora vamos orar, entregando no altar do Senhor o nosso culto, esse tempo reservado, dedicado a Deus e que Ele converte em bênçãos para as nossas vidas. Por isso, nós vamos agora glorificar o nome dEle. Eles que puderem, claro, desejarem, podem estar de pé para esse momento de oração. Senhor Deus, no Teu altar colocamos o culto dessa noite, nosso louvor, nossa adoração e nossa gratidão, Senhor, porque tivemos o Teu ensino, a Tua revelação, a Tua direção para nós como igreja, como rebanho do Senhor, como ovelhas do Teu pasto. Te louvamos que o alimento espiritual nos foi dado nessa noite. Agora pedimos que Tu recebas no Teu altar o nosso louvor e adoração, nosso culto, Senhor, e nos despeças, não da Tua presença, mas desse momento, mas que continuemos, Senhor, ouvindo, vivendo a experiência contigo, ouvindo a Tua voz, Senhor, sabendo e conhecendo os Teus maravilhosos caminhos. Assim pedimos, recebe no Teu altar o culto e em Teu nome dizemos que a graça maravilhosa do Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno Pai, as doces, santas e eternas consolações do Espírito Santo repousem sobre vós e sobre todo o povo de Deus, desde agora e para sempre. Amém. Amém. Glória a Deus. Terminado o nosso culto, estejam à vontade. Antes de nos despedirmos, eu gostaria de lembrar do número 0800 que está aparecendo aqui na tela, 0800-707-3076. Esse número, ele é para assistência espiritual para os membros da Igreja Maranata e também para aqueles que não são membros da Igreja Cristã Maranata. Se você está nessa condição, se você precisa de uma oração ou conhece alguém que precisa, não hesite em compartilhar esse número com aquelas pessoas que precisam para que elas tenham acesso a esse serviço que é gratuito. A ligação é gratuita, o serviço é gratuito, nós não vamos pedir nada, nenhuma contribuição, oferta, não vamos tentar vender nada, constranger ninguém a nada. Nós vamos simplesmente prestar a assistência que você precisa. Como igreja, nós temos esse papel, essa responsabilidade, essa missão diante de Deus, tá bom? Então tá aí o número. Também está aparecendo agora um outro número que é para quem mora no exterior. É a mesma coisa, o mesmo serviço, ligação via WhatsApp para aquelas pessoas que moram no exterior, podem também fazer uso desse recurso gratuitamente. E ainda, antes de encerrarmos, queremos dizer o seguinte, se você teve uma experiência nesse culto, se aquilo que você aprendeu, aquilo que foi ensinado, aquilo que foi transmitido, trouxe uma experiência para a sua vida, está aparecendo o QR Code na tela, não deixe de apontar a câmera do seu celular e narrar através de texto. Se você apontar a câmera do seu celular, vai ser redirecionado para o WhatsApp e você vai poder escrever ali, narrando a experiência que você teve. Será uma alegria para nós. Esse culto é interativo, você participa dele e será uma grande bênção saber da experiência que você teve nesse culto. Amém? Está assim encerrado o nosso culto. Nos despedimos de todos com a paz do Senhor Jesus. We'll be right back.